Oh.
きまして、お感謝感激胸いっぱいでございます。本当にありがとうございました。どうぞ明日もご家族、ご近所、お誘い合わせの上ご来場くださいますよう心よりお待ち申し上げております。皆様どうもありがとうございました。ごきげんよう。Assim estamos encerrando esse 55º Festival de Dança e Música Folclórica Japonesa. Agradecemos a todos que ficaram até o final e lembramos que amanhã estaremos iniciando às 10 horas em ponto, segundo, né, e último dia desse festival. Contamos com todos vocês e tenham todos bom final da tarde de sábado. Muito obrigado!